saber com vocês. Nossa, que animação, gente. Parte imperatriz. Olha meu tênisinho. Olha meu tênisinho também, gente. Olha o tênis. Bom dia, galerinha. Tudo bem com vocês? Nossa, que animação, gente. Parte imperatriz. Olha meu tênisinho. Olha meu tênisinho também, gente. Olha o tênisinho novo do Arthur também, que lindo. Muito bonitinho, mas não é mais bonito que o meu. Eu também acordei muito feliz. Estamos aqui assistindo alguns vídeos. Daqui a pouco vai ter escola. A gente vai almoçar. Sim. É isso.